Bom, galera, vamos dar início à apresentação do Instituto de Educação Criativa. Bem-vindo, Zé Ricardo. Eu queria te chamar ao palco, uma pintura colocada. Primeira colocada, Fabiana Ferreira. A segunda colocada, Elizabeth Freire. A primeira colocada, Maria Cristina Neves. Por favor, se colocar as três primeiras colocadas do Instituto de Educação Criativa. Meninos, terceira colocada, Fabiana Ferreira. Segunda colocada, Elizabeth Freire. Primeira colocada, Maria Cristina Neves. Terceira colocada, Fabiana Ferreira. Segunda colocada, Elizabeth Freire. Primeira colocada, Maria Cristina Neves.